Olá, estou aqui com o Alessandro Marinho da Fast Shop para falar sobre certificação interna de conhecimentos. Eu sou Wagner Casimiro e este é o Expresso 3. Alessandro, o que é a certificação interna de conhecimento? Então, aqui a gente gosta de dar nota para tudo, né? Então, todo mundo aqui tem uma nota, seja para quando você apresenta um projeto, alguém te dá uma nota, se ficou bom, se ficou ruim. Mas em relação a toda a parte de capacitação, a gente aplica provas em tudo que a gente faz, né? Testes de conhecimento, todos eles relacionados ao conteúdo. Então, seja no Saberfest, que é a nossa plataforma online, o vendedor faz um treinamento e ali ele tem algumas certificações para cumprir. Essas certificações, elas servem tanto para o treinamento on the job, quanto para o online, quanto para o presencial, mas elas têm uma função que é muito importante, que é a seguinte: além de qualificar aqueles que entram, quando você pensa numa força de vendas muito grande, com 2 mil pessoas praticamente, você precisa criar uma rotina, você precisa criar métricas e metas para que as pessoas cumpram, né? Para que as pessoas possam se engajar com aquilo que você está propondo. Então, hoje, por exemplo, a gente tem um sistema de certificação que é baseado em pontuação. A nota tem um peso 2, a adesão tem um peso 1, e isso gera uma pontuação para o vendedor, que nunca vai bater. Na última casa decimal, ela nunca vai bater. Para que isso serve? Para eu poder qualificar aqueles que são mais engajados a participarem de projetos que são muito fortes com os nossos parceiros, tipo Apple, Samsung, Brastemp, Electrolux, Lenovo e assim por diante, só para citar alguns. E essa pontuação, ela diz quem participa dos treinamentos presenciais, por exemplo. Então, se eu tenho um treinamento presencial na Apple ou na Google, como a gente fez ano passado, eu tenho ali 100 vagas limitadas, eu vou levar os 100 melhores. Se eu tenho um programa que eu vou dar um telefone de presente, eu tenho 30 vagas, eu vou pegar os 30 melhores. Então, o processo de certificação de conhecimento, ele também traz isso. Só que não é só a certificação. Você precisa pegar essa certificação e comparar com os indicadores de negócio desse cara, para ver se realmente aquilo faz sentido. Então, se tiver conexão, está dentro. E há uma relação positiva? Hoje é uma relação muito positiva, tanto em questão de performance de vendas, quanto no resultado de encantamento ao cliente, né? Entendi. Então, quanto mais certificados naquela unidade, melhores... Melhor é o resultado de satisfação, de encantamento, de vendas e assim por diante. Legal. E você poderia aprofundar mais um pouco em outras vantagens que poderia vir da certificação? Tem um fato que é muito curioso, que é o seguinte: quando a gente implantou a certificação e ela começou a rodar, a gente começou a ver uma melhora. Inclusive, meu time viaja para fazer certificações, tem vendedores que dizem assim: sonhei com você essa noite. Teve gente que se afastou de redes sociais para se dedicar só àquele período de treinamento. Então, a gente foi coletando várias histórias aí. Eu acho que ela põe uma sementinha na cabeça das pessoas de que, cara, você tem que ser o melhor. Você está tendo oportunidade de ser capacitado por uma empresa que acredita nisso, só que a gente quer que você performe bem. Então a pessoa já entra lá, fica com aquilo na cabeça: pô, eu vou passar por uma certificação, senão eu não entro na empresa. Se eu não fizer a certificação, eu não participo do melhor treinamento. Se eu não fizer a certificação, eu não tenho acesso às melhores campanhas. A gente teve com um parceiro grande, que é a Samsung, ano passado, uma campanha de TVs, onde a premissa principal para participar da campanha era cumprir o treinamento. Se não fizesse o treinamento no período de 10 dias, com uma nota acima de 80 pontos, não entrava na campanha. Então, você começa a criar uma cultura de meritocracia e de engajamento muito forte das pessoas em relação a isso. Para ter desempenho, precisa comprovar para ter domínio do conhecimento. Exatamente. Comprove o domínio do conhecimento que você vai ter todas as oportunidades. E aí a gente começa a formar melhores profissionais em relação a isso. Cria um engajamento forte. Cria um engajamento. E sabe o que é engraçado? Muitas vezes um profissional, ele não entra em um programa específico por 0,10, por 0,20... Então, assim, quem tá na frente dele é muito pequeno. Poxa, mas eu não entrei. Cara, vai lá, se dedica, você vai entrar o ano que vem. Então, assim, a certificação como um todo, ela traz pra gente muitas vantagens, porque você planta sementinha na cabeça das pessoas. Você quer participar do melhor programa de treinamento? Você quer conhecer a sede da Apple, a sede da Google, que você nunca teve acesso? Se capacite, demonstre que você tem conhecimento. Você quer construir conteúdo junto com o time de treinamento? Se capacite, vamos lá, você faz parte disso. Então acho que esse é o ponto, entendeu? Os melhores, eles devem ser colocados no lugar de destaque. Então a certificação traz muito disso. Quem é o melhor? Quem tem as melhores práticas? Por que que esse cara vende mais do que o outro, dobro, triplo às vezes? O que que ele tem de diferente? A gente vai lá, coleta, dá destaque para essa pessoa,
dar todos os créditos para ela e assim por diante, entendeu? Tudo isso por meio da certificação. Legal, muito obrigado. E assim as coisas vão fluindo positivamente. Desculpa. Só repete a última. Eu me segurei o máximo que eu consegui, mas... Mas foi forte, viu? Porque... Você começou a torcer assim. É pior que você.